coração é um órgão muscular que bombeia o sangue ao longo do corpo ao fazê-lo circular através do sistema circulatório vascular. O átrio e o ventrículo direito recebe o sangue desoxigenado das veias sistêmicas e o bombeiam para os pulmões, enquanto o átrio e o ventrículo esquerdo recebem sangue oxigenado dos pulmões e o bombeiam para os vasos sistêmicos que distribuem para todo o corpo. As válvulas cardíacas separam os átrios dos ventrículos e os ventrículos dos grandes vasos. As válvulas incorporam 2 ou 3 folhetos nos orifícios atrioventriculares e nas raízes dos grandes vasos. São 4 focos de ausculta: foco aórtico, foco pulmonar, foco mitral e foco tricúspide. E em 2 focos de ausculta, conseguimos auscultar bolhas cardíacas, onde B1 conseguimos escutar o TUM e B2 conseguimos escutar o TAP. Para dar início ao exame físico, ausculta cardíaca ou qualquer outro tipo de contato com o paciente, é necessário realizar a higiene das mãos. A higiene das mãos é muito importante para assegurar a integridade do paciente por meio da remoção de impurezas com água e sabão. É importante conhecermos as estruturas de todos os materiais a serem usados. Neste caso, o estetoscópio é composto pelas olivas, hastes, tubos de condução, campânula e diafragma. Antes de iniciarmos a ausculta, é necessária a realização da desinfecção do instrumento. Para trazer maior conforto, segurança e calma ao paciente, se apresente quanto profissional, demonstre seu respeito a ele e sua segurança. Demonstre a ele também a confiança que esse paciente pode exercer em você quanto profissional. Saiba manter a privacidade local sem expor o indivíduo totalmente. Identifique no paciente a linha médio-esternal, a linha hemiclavicular direita e a linha hemiclavicular esquerda. Na cardíaca, o paciente pode estar sentado ou deitado, desde que a cabeceira da maca seja elevada em um ângulo de aproximadamente 45 graus. O foco aórtico é localizado no segundo espaço intercostal direito. O sopro, que é uma anormalidade, pode identificar uma estenose de aorta ou obstrução da aorta. O segundo foco é o foco pulmonar, que se encontra no segundo espaço intercostal à esquerda. O foco tricúspide está localizado no quinto espaço intercostal esquerdo. O foco mitral está localizado entre o quarto e quinto espaço intercostal esquerdo. Algumas curiosidades. A estenose é o enrijecimento da parede arterial. O foco mitral é possível auscultar o ictus cornis, que é a pulsação do ápice do coração. O ápice do coração está localizado no quinto intercostal esquerdo, na linha hemiclavicular, onde está em contato com a grade costal.